Começando mais um clássico da vez e o disco escolhido, New Jersey do Bon Jovi, em 1988. A banda tinha acabado de sair de uma turnê exaustiva, cansados, mas viram que precisavam manter aquilo no auge, aquele sucesso e mostrar que não era uma banda de um álbum só. Rich Sambora e John Bon Jovi se reuniram 4 semanas após o fim da turnê, que estavam cansados, sentaram e viram que já tinham 17 canções escritas, tanto que esse álbum era para ser duplo. Mas a gravadora, com medo do preço, do valor, não gostou da ideia. Então decidiu, e o álbum saiu de forma simples, com as canções que conhecemos e são tocadas até hoje. Nessa época, o Rich e o John estavam meio que brigados pelo cansaço, pelo nervosismo de tudo, mas sentaram e fizeram o álbum. Esse álbum chegou ao topo das paradas, tanto nos Estados Unidos como na Europa. Nos Estados Unidos eles foram disco de platina por 7 vezes seguidas, não é mole não. Esse disco tem uma curiosidade: o nome dele não era para chamar New Jersey, que é a cidade natal dele, e sim Sons of Beats. Eles resolveram mudar, né? Não era mais um disco duplo, então simples, então mudaram o nome também. A primeira música que saiu da parceria dos dois foi Love is War, mas ela estava tão idêntica, tão parecida com You Give Love a Bad Name, que eles decidiram mudar, né? Tanto que essa música acabou saindo num single posterior de promoção. Ela não tá nesse disco e não é da discografia oficial da banda. Os dois então resolveram dar uma pausa, uma semaninha. Quando voltaram, os clássicos, as canções que estão no álbum realmente saíram. Foi aí que eles viram que teriam algo a acrescentar ao cenário mundial, ao cenário da música do hard rock. Duas músicas que eles perceberam que seriam um sucesso, se encaixariam nesse álbum, foi Born to Be My Baby, que é a minha favorita, e Bad Medicine. Tanto que Bad Medicine foi o primeiro single desse álbum. A música começa com o teclado de David Bryan, vai entrando o riff de guitarra, vai ficando aquele som mais levado, tudo, e a banda logo de cara com essa música entrou no top 10 da Billboard, estourando, já mostrando que pô, o álbum vai dar certo. Essa é uma das músicas mais otimistas do álbum. Se você perceber, quando a música tá acabando, o John começa: ah, não aguento mais, vamos parar. Aí de repente, não, pronto, para mais uma vez, vamos lá. E volta o refrão e eles começam a detonar, vem o refrão novamente até o fim da música. Muito legal isso. Já Born to Be My Baby foi uma canção feita pelo John Bon Jovi que ele queria gravá-la acústica. Mostrou para todo mundo, fizeram a sessão acústica, só que quando o produtor viu, ele falou: não tá legal, vamos colocar baixo, guitarra, bateria, essa música precisa ser elétrica, essa música precisa atingir as pessoas com muita fúria, com entusiasmo. Então eles gravaram a música contrariando John, que acha até hoje que se tivesse sido lançada originalmente na versão acústica, teria vendido muito mais, alcançado as pessoas. Se você já reparou o clipe, eles mostram como foi a gravação. Então eles estão ali na mesa de som, mostra, eles estão conversando. Então tem a introdução, mostra sempre isso. Aí a banda vem e estoura com a música. Eu acho muito legal, é a música favorita minha da banda desse álbum. A banda quis mostrar uma diversidade musical. Já prestou atenção na introdução de Lay Your Heads On Me? Tem a batida do Chico Torres, vem o teclado do David Bryan. Aí começa a vir a multidão. Aí a música entra, que vira o hard rock em si, né? Com os riffs do Rich Sambora. John falam que essa foi a única música até então que eles partiram a partir do riff. Normalmente eles escreviam a letra, depois passavam a musicar. E essa canção, Lay Your Heads On Me, não. Eles tiveram o riff e foram lá em cima desse riff que fizeram a canção. Inverteram e viram que deu sucesso. Já que estavam experimentando, fizeram também essa alteração. Ficou muito legal. No disco tem uma canção curta, Ride Cowboy Ride, que serve como introdução para a próxima canção, Stick to Your Guns, que ela não é acreditada a John Bon Jovi e Rich Sambora, e sim a Captain Kyde e King of Swing, que são os apelidos dos dois. Coisa louca, né? Nesse disco temos ainda a balada I'll Be There For You, que atingiu o primeiro lugar. A banda veio de 2 singles de hard rock, funcionando bem, e de repente veio a balada. Subiu, atingiu o topo da parada da Billboard, chegando em primeiro lugar no top 100 na primeira semana já. É uma balada onde que
eles juram o amor, que vão esperar, que estará ali à espera da sua amada. É muito legal essa música. Eu lembro que na época ela foi maçante, ela tocava demais. Ela superou as anteriores, né? Então, tinha rádio até que tocava Born to Be My Baby e I'll Be There For You, né? Pra ter esse embalo. Bon Jovi é uma baita banda. Quem já foi ao show sabe do que eles fazem ao vivo. É um espetáculo. É muito legal mesmo. Vale a pena. Se você tiver a oportunidade de vê-los ao vivo, veja. É um baita espetáculo. Galera, o clássico da vez foi esse. Bon Jovi, New Jersey. Até a próxima. Valeu. Fui.